última vez que eles vão jogar, não. Lindinho, acho que vai ser gosto sério. Gosto muito das opiniões que você dá na live. Valeu, tem gente que não gosta, mas é como dizem, opinião é que nem bunda. Uhum. Continue dando a sua sempre. Não, eu vou dar sempre. Três. Porque se eu vejo que é uma coisa que vai favorecer o outro, eu vou continuar. Se a pessoa não gostar, de boa, velho. Aí cada um salve, tem... não. E aí,